E aí, seus delícias, já se tornou VIP no canal? Não? Ah, qual foi? Chegou o momento, pô. Se tornando membro VIP, você terá conteúdos e postagens exclusivas na comunidade. Acesso VIP em todas as salas do Clube do Butuí, que é o nosso Discord. Distintivos especiais nos chats e comentários do YouTube. E ainda ter o privilégio de jogar e gravar vídeos comigo pelo PC. Não é insano, mano? Então vem comigo, cara. Seja membro do canal. E é isso, galera, sejam muito bem-vindos a mais um Top 10 Inscritos. E finalmente, o que vocês mais pedem aqui do canal é o quê? FR Legends. Então vamos nessa, vamos conferir como é que tá esse Top 10 dos inscritos, velho. Vamos nessa, vamos lá. Chegando aí as fotos dos inscritos, cara, muito carrinho bacana, muita coisa boa, vocês mandam muita coisa legal. Mas você que não mandou ainda, visita o clube do Titio Butuí lá no Discord, que está na descrição. Vale a pena, a comunidade é muito agitada lá dentro, coisa bacana pra caramba, só coisa fina, velho. Então vamos lá, tamo que vamos. Vamos começando agora em décimo lugar, o Mega Plus. Vamos ver o que o mano tem pra gente aqui, cara. Vamos chegando aí. Ele tá fazendo a Bizuminami, beleza. Agora vamos ver como é que vai ser. O que, que ele vem trazer de diferente pra gente, né? Ou ele vai trazer a melhor performance fazendo a melhor traçado possível dentro da pista. Vamos ver o que, que vai ser, cara. Vamos lá, até aí ele tá uma jogada de ângulo bem agressiva, né? A jogada dele é mais agressiva, não abre tanto, né? Mas vamos lá. Bom, eu não entendi por que, que nesse ponto você tentou fazer drift nessa parte da pista. Aí é o lugar da gente meter o couro, meu irmão, e descer o pulo, velho. Se não for assim, velho... Aí já não é o salto Mizu, moleque. Mas vamos levando. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Lembrando você se inscrever no canal, clica no sininho, deixa o seu like pra deixar muito top. Hashtag rumo a 200k, vamos que vamos, porque esse canal tem que continuar crescendo. A comunidade cresce junto, tamo junto e é tudo misturado e é nóis, velho. Obrigadão, Mega Plus, valeu por ter feito seu drift, por ter enviado. Continue enviando o seu também, se você não enviou, hein. Vamos nessa, vamos agora pro nono lugar, Ninja. Vamos ver o que o brother tem pra gente. Eu sempre gosto muito quando os caras pegam a câmera assim, do dronezinho. E aí os caras vão circulando em volta do carro. Sempre mostra uma visão bem interessante da FR Legends, né? Quando tá fazendo um driftzinho bem legal. Vamos lá, ele vai fazendo um salto que já é bem tradicional nessa pista aí, né? Só que ele já chegou logo no quê? No 360. Comeu um pouquinho de zebra ali, de boa. Vamos lá. Ele quer pegar por dentro, né? Meio que o clip point dele esse aí. Lembrando vocês, cara. Butuí Live daquele site roxinho, tá ligado? Que tá lá na descrição. Site proibido, que não pode falar, tá ligado? Sempre confira minhas lives lá. As minhas lives valem a pena. Quase todos os dias estou fazendo live lá. A partir das 3 horas da tarde já vou começando a fazer live. Então não esquece, sempre confere lá. Pessoal, sempre confere o link na descrição pra vocês saberem qual que é que eu tô falando aqui. Site roxinho, galera. Fica ligado. Bora, Ninja. Tô gostando bastante do seu drift. Tá bem bonitão, cara. Mas infelizmente você pegou aí, né? Você tentou dar uma fazer aquele zerinho na areia. Tipo, eu queria fazer zerinho na areia, mas sei que não era bem isso não. Mas ficou muito top, mano. Parabéns, velhinho. Vamos que vamos aí, agora é o oitavo lugar, Agente 002. Vamos ver o que, que o brother tem pra mandar pra gente. Essa é uma das pistas mais difíceis, né? Mais traiçoeiras quando você pega uma terrinha, né, cara? E o teu carro vai embora pra fora da pista. Então isso aí é uma pista que eu admiro muito quando os inscritos enviam, porque é uma pista de muita dificuldade. E é bem difícil fazer um traçado bem firme, né? Tipo, sem ficar oscilando tanto com o carro. Mas vamos lá. Vamos ver o que, que o meu brother tem pra gente aqui, cara. Vamos lá, ele tá conseguindo pegar bem o drift aí dentro, né? Tem algumas osciladas, né? Pra poder se manter nessas partes mais retas, né? Pra poder conseguir fazer um drift até a próxima conexão. O que é importante é você não oscilar a traseira, sempre manter o carro mais firme possível. Mas o legal é que ele tá fazendo um traçado diferente, ele não mantém o tradicional. Só que eu lamentei muito que você pegou muita terra em vários momentos, mesmo que essas partes da pista que são muito anguladas, né? Nas curvas. Elas têm muita terra, mas mesmo assim dá pra poder evitar um pouquinho. Mas o que eu acho legal nessa parte aí, cara, é porque você tentou fazer um traçado diferente. E mesmo assim a gente pode tentar fazer igual e aperfeiçoar. O que vocês acham? É uma ideia legal, hein? Vamos lá, galera, vamos pro próximo agora. Em sétimo lugar, o Vortice, cara, com o GT86 dele bonitinho. Gostei bastante dessa plotagem dele aí. Ficou muito legal, principalmente que eu também gostei dessa tonalidade de azul, tipo metálico, tá ligado? Ficou bem bonito, velho. Cara, de verdade, eu gostei demais, esse carro tá lindo, cara. Se tu puder liberar o código aí pra nós aí, agradeço muito. Se você tiver, sei lá, um site do Insta que você... Uma página no Insta que você queira liberar, vai ser muito top, velho, de verdade. Eu vou querer pegar essas skins aí pra poder dar uns rolê por aí. Lembrando vocês, Butuí Oficial lá no Instagram, galera. Visita lá, vale a pena. É ali onde eu notifico, onde tá acontecendo minhas lives. No site roxinho, proibido de falar aqui no YouTube. É isso aí. Espero vocês lá no site do Instagram. Tamo junto, hein, velho. Vamos lá, pessoal. Vamos continuando com o drift do brother aqui.
ele tá com uma performance bem bacana, ele não oscila a traseira do carro, ele sempre tenta fazer umas curvas fluidas, conexões bem fluidas, bem bacanas. Ele mandou aquele salto tradicional já, né, que já começou a ficar bem bacana, ele ficou tradicional já, já uma marca assim praticamente nessa pista, é impossível não fazer, né, velho. Mas é isso aí, as curvas estão muito bonitas, a firmeza do ângulo, velocidade também tá muito bacana. Meus parabéns, mano. É isso aí, continue vendo seu vídeo, hein. Vamos que vamos, agora vamos partindo aí pro Luiz FTL, velho. Vamos ver o que, que o brother tem pra gente aí, cara. Vamos lá, mandou bastante ângulo logo nessa entrada dessa curva aí, que é muito legal. Essa curva é uma das curvas mais legais porque ela, antes dela tem que jogar muita velocidade, né, cara. E tem que fazer uma derrapagem bem longa, acho que é bem bonito isso na pista, nessa pista cansei. Vamos ver o que ele vai mandando aqui. A pininha dele tá muito bacana, a velocidade dele também tá bacana, tá muito bacaninha mesmo. É, mesmo que ele faça as curvas meio por, vamos dizer assim, pelo meio da pista, ainda assim existe uma consistência bacana quanto a ângulo do carro, que tá bem bonito, eu acho que isso é legal, é bem louvável. É, em alguns momentos a câmera fica muito baixa e isso faz perder o horizonte da pista. Recomendo você melhorar isso aí. Mas se você tá gostando, já deixa o seu like, que é muito importante para poder o YouTube perceber que há relevância nesse vídeo. Ainda mais por esse estacionadinho no final, cara. E estacionar, convenhamos, não é tão fácil, velho. Então é por isso, mantém o seu like aí. Vamos aqui no lugar agora DXS, cara. Quase que não sai, mano. Vamos que vamos. É isso aí, ele tá pegando o slip point, né? O objetivo dele foi mostrar a play mesmo, né, cara, né? Pegando o slip point, apesar de ter dado uma oscilada na traseira, isso faz perder um ponto assim considerável dentro do joguinho. Mas o que foi legal aqui, ele tá mostrando aqui na true mesmo o que, que ele tá conseguindo fazer, quanto ele tá pontuando, apesar de eu achar que a pontuação tá baixa, porque a velocidade tá muito baixa mesmo, cara. Mas lembrando vocês, link no formulário tá na descrição, sempre confere lá. Eu não vou receber via WhatsApp, não vou receber via Discord no privado, eu não respondo, eu ignoro mesmo, na moralzinha, velho, na moralzinha. Manda pelo formulário porque é pro Leco que chega, não é pra mim que chega, não vou fazer o trabalho de vocês, tá ligado? O trabalho que a gente vai ter é de colocar vocês aqui e dar esse espaço, eu acho que mais do que isso é impossível, né, galera? Vamos que vamos, parabéns aí, DXS mandou demais, sua linha ficou bonita, infelizmente tive que mostrar a pontuação final, caralho, eu quero ver como é que foi, pô. Mandou aí, eu vendo onde era o quê? Inscrito, velho, cara, fielzaço na Twitch, mano, ele tá sempre lá, deixando a sua presença, esse é um cara que eu sempre lembro, porque ele tá sempre lá, velho. Então, em quarto lugar, tá muito bom o drift dele, já chegou agressivando naquela primeira curva lá, né, mandando muito bem. Ele tá fazendo aquela linha bem bacana, bem diferenciada, né, velho, tipo, ele não tá tentando fazer um troço mais ou menos, ele lá, sei lá o que, cara, não, ele tá realmente tentando pra trazer pra gente uma nova perspectiva, uma passagem bem arriscada, um tapzinho bonitinho, velho. Ele tem bastante velocidade nos lugares que ele precisa mandar, olha que bacana. E sempre com muita ousadia, sempre pegando os lugares muito difíceis de acesso, correndo todo o risco de perder uma sequência inteira. E isso que é o mais legal, quanto mais dificuldade você coloca no teu traçado, mais fica arriscado de você perder tudo que você fez em uma simples curva que você errar. Então ele, como ele acertou tudo, meus parabéns, você foi muito top, mano. Vamos agora aí pro próximo. Kawan Gamer, terceiro lugar, merecendo o quê? A medalhinha de bronze do Chichibu Tui, que tá muito top. Com um twin muito bacana, com um botzinho. Ele tá sempre muito próximo, mantendo uma consistência bem bacana. Isso é uma coisa que vocês conseguem fazer, velho. Correr contra bot, cara. No chase, eu sou péssimo no chase contra bot, cara. Eu passo muita raiva com bot. Eu não consigo desbloquear da minha cabeça que, tipo assim, Butui, segue o traçado programado do bicho, faz o traçado, mas não. Eu fico nervoso e falo, cara, ele tá freando e não precisa. Aí eu bato porque, enfim, eu tô acostumado a ser lead, tá ligado? Mas, cara, tá muito bonito, velho. Eu achei legal que eu percebi, eu achava que tava correndo pela pontuação, mas na hora que eu fui ver, ele tá fazendo corrida livre com um bot. Então, cara, depois da linha de chegada, o bot começa às vezes a dar umas zoadas no drift, tá ligado? Mas mesmo assim, ele conseguiu mostrar que até o final, mesmo com o bot sendo todo esquisitão depois da linha de chegada, ele conseguiu manter um bom drift, um bom chase. E cara, eu aprecio muito isso pelo grau de dificuldade. Mesmo não sendo os bots mais difíceis, mesmo assim ficou muito bacana. Parabéns, mano. Ficou muito legal, velho. Agora vamos em segundo lugar. Felipe Policelo. Cara, ficou muito legal, merecendo medalhinha de prato de Chichibu Tui. Por que que eu gostei tanto? Porque o cara chegou com um ângulo absurdo nessa curva aí. Ele chega realmente muito agressivo, ele mantém uma consistência, uma força, cara, no ângulo, cara, muito, muito boa, cara, pra poder chegar e terminar até o final, ter a próxima conexão. Ó, essa parte da reta,
é uma parte que eu sempre observo pra ver se o cara ele não vai ficar mexendo na traseira do carro pra poder tentar fazer correções, pra poder render. Não, ele tá pegando realmente a linha dos clip points, ele tá acertando direitinho, ele tá jogando, tá fazendo a tocada de ângulo certo. Tudo bem que ele deu uma perda aí, mas a maior parte da pista ele consegue manter uma solidez no ângulo dele muito boa, velho, muito boa. Ele sabe os momentos certos, o cara realmente manja pra caramba. E eu aprecio bastante quem faz isso daí, cara. Ainda mais numa pista tão complicada como essa, velho. Meus parabéns, mano. Fico muito bom, velho. Agora, em primeiro lugar, vamos lá, já chegando o quê? Jean Carlos mandando aquele jumpzão absurdo na Mizuminami. Já não basta ser, já ter um salto. O cara vai lá e faz um outro salto absurdo, tá ligado? Mas fico muito bom. Medalha merecendo, cara. Medalha de ouro, cara. Não tem jeito, velho. Quando os caras chegam aqui, velho, é só pra poder impressionar. E o Leco, a gente fica editando esse vídeo de vocês aqui, falando, cara, olha esse cara é insano, velho. E a gente pensa assim, pô, esse top 10 vai dar certo. Então, se você tem um amigo que gosta de FR, cara, e quer fazer um troço diferenciado, quer enviar também, recomenda pra ele, cara. Parece que nem toda a comunidade de FR reconhece meu canal, e eu sou um dos caras que mais posta vídeo de FR no YouTube, velho. Então, pô, mano, isso vale a pena, é bom pra vocês, tá ligado? Mas é isso aí, mano, ficou muito top, tá muito bonito, velho, olha aí, cara. Olha o que esse cara faz, não se esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho, cara. Vamos fazer o canal chegar a 200k, velho. 200k é muita coisa, velho. Isso é coisa que vocês podem fazer recomendando pros seus brothers. Lembra disso, hein? Não se esqueça, ainda mais porque, mano, vocês têm chance de poder participar. Tenha fé que vai dar tudo certinho. Visita meu Instagram, visita o Titibutuí lá naquele site roxinho lá, fazendo live. É muito divertido. Já dancei Ricardo Mino. Vocês já me viram dançando Ricardo Mino sem camisa? Porra, deixa seu like, se inscreva, tamo junto e até a próxima.